Mais uma caixa chega, rapaz! Tá aqui! Eu tô com medo. Medo. Medo! Seus morcegos e morcegas, delícias. Vocês sabem o que é isso? Esse aqui é o Zene, tá? O Zene é o mascote do Zenfone, ou seja, da Asus também, né? Então, com tudo isso de caixa surpresa, eles mandaram essa caixa surpresa e parece ter algumas coisas assustadoras aqui dentro. Vamos descobrir, velho? Vamos abrir esse negócio então aqui. Né? Cadê minha bate-adaga? Bate-adaga! Desculpe, Zenfone. E lembrando, se você é uma marmotinha aí, ó, ou então um retardado igual eu que cortou o dedo semana passada, não em vídeo, tá? Não vai procurar no meu canal a desgraça alheia. Não utilizem objetos pontiagudos, beleza? Vamos aí, vamos aí. Nossa, mano, tô muito curioso agora. Vamos lá, velho. Bom, tem um 3, o número 3, cara. Ganhei o número 3. Que isso representa? O que é isso? Ah, tem algumas informações aqui que eu não posso passar. Mas tem algumas coisas aqui, ó. Eu vou ler pra vocês, tá? Dia 25 de outubro, às 7 horas da noite, não poderiam... Lançamento... Zenvolution, é evento da ASUS, dia 25 de outubro, rapaz. Zenvolution. Aonde eles vão lançar o Zenfone 3. Bom, enfim, eles mandaram uma parada aqui, ó. Se prepare, pegue seu balde exclusivo do Zene e prepare sua pipoca pra ver ao vivo uma experiência inesquecível em 360 graus. Como assim, filho? Que balde é esse? Ó, o que tem aqui dentro, galera. Tá dentro da sacolinha, tá ligado? Vamos ver esse negócio aqui. Uf, ó, que sacola linda, mano. A caixa aqui, ó, pode ir embora, vai. É, valeu. Bom, tem um lacinho, eu gostei do lacinho, o saquinho eu já vou jogar fora lá. Beleza. Vamos ver, o que nós... Eita, nós. Ó, eu vou tirando uma coisa por coisa, tipo mágico, beleza? Vamos lá. Ó, primeira coisa que eu tirei foi o card, né, um baralho do Zene, enquanto a gente pode jogar qualquer coisa, um truco aí, meter um zap na testa. Quem já fez isso, coloca no comentário. Tem uma caixa. Zenvolution, ó. What this? Assista ao evento da ASUS ao vivo em uma experiência de 360 graus, digitalize o Kiora abaixo e aproveite, né? Kiora aqui. Tá, eu coloquei o dedo. Se eu tirar aqui... Eita! Ó. Massa. Que doido, moleque! Olha isso aqui. Isso aqui, galera, é aqueles Kiora. Você coloca o seu celular aqui dentro. Nossa, muito bem feito, cara. Sensacional, você coloca o seu celular aqui mesmo, velho. Coloca o seu celular aqui, fecha, põe os óculos e assiste, ó, 360 graus. Fica um óculos VR, aquele... Você pode produzir em casa, tem vários tutoriais na internet aí ensinando a fazer esse negócio desse. E a ASUS mandou um por conta própria, que lindo. Obrigado, ASUS, valeu. Mas não acaba por aqui, isso aqui ainda vai ter uma utilidade nesse vídeo. Espera, vou colocar meus outros olhos aqui. Tá, mas cadê a pipoca, que é o balde pipoca? Pronto, acabou. Não tem mais nada aqui não, acabou. Agora só tem isso aqui. Olha que balde maneiro, velho. Balde exclusivo do Zenfone, velho. Do Zene. Olha que doido. As corujinhas massa. Se você não sabe, eu já capturei ele como um Pokémon, o Zene. Então, vídeo aí, vai aparecer a anotação, tá? Quando eu capturei o Zene com a Pokébola, velho. O Charizard! O Pichiriga! O Zene da ASUS! Ó, não tem mais nada. Mas tem um monte de pipoca, velho. Os caras mandaram pipoca pra mim, velho. Vamos experimentar esse negócio? Um monte aqui, ó. Pegar um monte aqui, ó. Vamos ver se é bom mesmo. Vamos ver. Gostoso, Asus. Obrigado. Muito gostoso. Uma delícia, Asus. Valeu. E galera, não acabou. Tem mais coisas aqui, tá? Como eles sabem, a Asus sabe que eu comecei a fazer umas paradas de terror junto com as caixas. Não, caixa surpresa e coisa de terror. Eles fizeram as duas coisas de uma coisa só. Então mandaram a caixa e pra mim me desafiaram agora, nesse exato momento. Ai! Utilizar a paradinha VR, essa aqui, ok? Utilizar o Zenfone que eu tenho, que eu utilizo o Selfie, e assistir um vídeo no YouTube de terror, 360 graus. Valeu, Asus. Asus, o que, que eu te fiz, Asus? Eu não tenho medo. I'm Batman. Bora lá. Bom, então é isso, né? Eu não tenho escapatória aqui. Vocês podem colocar no comentário quais são os vídeos de 360 graus no YouTube de terror que vocês gostariam que eu assistisse com a paradinha da ASUS, tá? Eu escolhi aqui um The Room. Pelos comentários a galera falou que é assustador.
Vamos ver se é mesmo. São 5 minutos, vai. 5 minutos. Espero que seja. Mentira, espero que não. Mas coloca no comentário vídeos que vocês gostariam que fizesse. Aí eu trago vídeos assistindo em VR pra vocês, tá bom? Vamos lá, ó, meu Zenfone selfie. Eu tô até perdido, velho. Que medo. Tem a câmera frontal boa, propagandinha. Vamos lá, vamos colocar aqui. Habilitando o modo VR do YouTube no celular. Começou, tio. Tá passando a intro. Ok. The room. Oh my god. Tá, é a sala, né? A sala que... Meu Deus do céu. Eita! A cadeira. Outra cadeira. Tem um piano. Tem o que de acha isso aqui, filho? Tem uns armáriozinhos. Ai, cacete! O que, que é isso? Mona Lisa, barulho. Véizinhos. E uma TV. Ok. E a porta. Ai! Não quero olhar pra cima. Tá. What the fuck? Não, não, não! A cadeira tá aqui! Ah não, filho da mãe. Não vai. Ah, Zeus, por que você fez comigo? Acendeu. A cadeira tá ali, velho. What? Tem alguém andando aqui em volta, velho. Oh, meu Deus do céu. Para com isso, mano. Ai, dá agonia, velho. Ai, caçamba! Nossa, velho. Porcaria. Tá tudo escuro, véi! Véi, eu tô suando! Minha bunda tá suando! Ah, véi, ligaram a TV ali. Parece uma câmera de segurança. Oi! Por favor, me ajuda! Eu tô aqui! Me salva! Demônio! Véi, ele tá, em cima, tá na porta ali, véi. Não. Gente, socorro. Acaba logo isso aqui. Ah, porcaria, obrigado. Acabou. Chega? Chegou? Acabou? Diz pra mim que acabou. Não, não acabou. Ele entrou. Ele tá aqui dentro. Ai, carai. Véi, minha bunda tá suando muito. Cala a boca, bunda. Meu Deus do céu. Caramba! What the fuck? Que isso, velho? Sem cabeça ou tá de costa? Não, tá sem cabeça. Véi, esse trem vai me assustar, velho. Que viado! Nossa! Não, véi! Sai daqui, velho. Acaba esse vídeo logo. Não.
Tá, isso não foi tão assustador, pelo menos. Eu já esperava algo muito ruim. Eu juro pra vocês que eu não fechei meus olhos. Ai, nossa, agora é da caveira ali, velho do céu, quase cai no chão. Eita, moleque! Sai daqui, lazareiro! Nossa! Chega, chega! Acabou o filme? Acabou? Acabou? Não acabou? Fala pra mim, acabou. Acabou! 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 Já brincados que manhã. Cara, não tem mais nada apavorante que um terror em 360 graus, velho. Obrigado, viu, Asus? Eu vou tomar um banho aqui, minha calça, minha cueca tá só. Além do suor, tem outras coisas aqui. Bom, então essa foi a caixa surpresa de terror da Asus. Lembrando que dia 25 de outubro é o lançamento aí, vai rolar o Zenvolution, o Zenfone 3 na parada, né? E por favor, tá? Asus. Eles vão transmitir esse negócio tudo ao vivo ali, ó. 360 graus. Não vai matar a galera do coração, por favor. Beleza? Já vejo os noticiários. Novo lançamento do Zenfone 3 leva pessoas para hospitais em 360 graus, com medinho, com a bunda suada e outras coisas mais. Não façam isso, ó. O cabelo tá tudo zoado. Valeu, galera. Vou nessa. Se gostou, deixa o seu like e coloca no comentário vídeos de terror pra eu trazer pra vocês os outros vídeos aí aleatórios. Valeu? Enquanto isso aqui, ó, vou comendo pipoquinha aqui. Ah!